could be good for me. Lately I was feeling like
Laurinha tá acordada aqui, né, Laurinha? Aí eu ainda fiz essas coisinhas aqui rapidão. O povo aqui, nossa fogueirinha. Continuando o vídeo de hoje mais cedo. Tá... Nem sei, deixa eu olhar. 5h44. Fogueirinha de Santo Antônio. Né, mamãe? É a fogueira? Cadê? Olha pra mamãe. É a fogueira? Vai fazer um aí, lá? Vai fazer uma fogueirinha aí? Tá a tua fogueirinha. Olha, gente, a fogueirinha da Laura. Ela mandou mostrar a fogueirinha dela. Ó, Laura, mais pau aqui, ó. Bota na tua. É pra tua fogueira, né? Aí outra. Aí outra. Bota na tua. Ai, meu Deus do céu. Vou mostrar a minha fogueira, menina. Fala pro pessoal o que, é que você tá fazendo. Fogueirinha, pessoal, dele. Eita, isso ficou escuro. Bem, gente, agora eu vou fazer meu arroz e uma carninha de porco pra janta. Eu não gravei mais nada lá em casa porque eu só, depois que eu parei de fazer o almoço, lavar a louça, eu somente fui dar de mamar e assistir um pouco de TV lá em casa com a Laurinha e com as meninas, né? Aí eu peguei, parei, não fiz mais nada. Aí eu vim pra casa, fui tomar banho no açude, gente. Eu tomei banho no açude com as meninas, com minha sogra, minha cunhada, a irmã da minha sogra. Só que eu não filmei porque quando eu cheguei em casa o celular já tava com 26%. Aí eu peguei e resolvi não levar, né? Porque pra não ter perigo de Deus o livre cair dentro d'água, já pensou que é coisa horrível? Ou numa pedra. E é isso, agora eu vou fazer minha janta e mais tarde eu gravo um pouquinho pra vocês da fogueira acesa. Aí, gente, eu tô fritando aqui uma cebolinha, ó, pra botar o arroz, pra refogar o arroz nela. Bom, já botei agora o arroz, vou botar aqui o sal. Botar aqui o sal, um pouquinho demais. Agora eu vou refogar, misturando aqui até ele pegar, ficar bem bonzinho de já colocar água, porque como é arroz branco, arroz agulha, é bom a gente refogar bem pra ele não ficar mole demais. Terminar aqui minha janta, depois eu falo com vocês, tá bom? Cá está, minha gente, a minha carne de porco no fogo já. Tá até borbulhando já. Meu arrozinho também ali, ó. Agora vamos ver meu maridão fazendo a fogueira. Olha aqui, ó, na minha e na tua, né? Acendendo aqui a nossa fogueirinha de Santo Antônio. Quer a tua fogueirinha, ó? E ali a fogueirinha da Laura? Eita, tem feijão. Pois tira. Vem, mamãe, vem. Meu Deus do céu, para, Maria. Não pode, Laurinha. Aí, assoprando. Não, Maria. Vai não. Ei, Laurinha, vai não, é fogo, mamãe. Sai de perto, manda fumaça. Mexe não, mamãe, tu mijar na cama. A de São João eu quero fazer dessa altura. Eita, coisa boa. Dá uns pau aqui. Não pode soprar não. Tem que deixar acender, mulher. Mas ficou muito fora não, amor? Ficou muito fora não? Da porta? Da coisa ali? Da do pau mesmo? Eu tô. Só pega num memelezinho que eu vou ter. Olha, gente, aqui, ó, pega mesmo na boca de vocês. A gente tá embaçando a câmera agora. Deixa eu pegar mais um pouquinho, eu mostro mais pra vocês, tá? A carne tá quase pronta já. Tá cheirosa. Se vocês gostam de carne de porco aí, deixem nos comentários também. Meu arroz também já tá quase seco, ó. Deixa aí nos comentários se vocês gostam de carne de porco. Pronto, aqui eu já vou desligar. Coloquei uma cebolinha
cortado em rodelas em cima. O arroz está quase seco, vou deixar ele terminar de secar destampado para poder secar mais rápido. E também um mucunzazinho, né, que minha sogra fez, só o ouro aqui. E uma farofinha de cuscuz também para acompanhar. Ó, meu povo, como tá linda a nossa fogueirinha. Fogueirinha da noite de Santo Antônio. Já jantei, meu marido já jantou, nós jantamos aqui ó, ao redor da fogueira. Ai, como eu tô, ó gente, tomei banho já tarde já e tô desse jeito, não dá calor da fogueira. Tu quer ver também? Eu não filmei pra vocês a gente jantando ao redor da fogueira porque meu marido não gosta, meu marido tem vergonha, então eu resolvi não filmar, mas mostrar pra vocês a fogueirinha. Agora eu vou ali na área da casa da minha sogra, na garagem da casa da minha sogra, pra gente desbulhar mais feijão, né? Ele foi pra lá pra desbulhar, aí eu vou desbulhar também lá, feijão com ele. O tanto que essa menina deixar. Oi! Gente, o vídeo foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa like, compartilha, comenta, tá bom? Deixa bastante comentário aí, compartilha muito esse canal para que ele cresça o mais rápido possível, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.